Santa Casa de Misericórdia e do Hospital da Prelado para realizar uma exposição no contexto do hospital. A exposição que tem a designação de Prosa Estéticos, que é uma conjugação da palavra prótese e estética na sua origem grega, e que procura pensar essa ideia de funcionalidade entre aquilo que o hospital normalmente trabalha, que é recuperar o bem-estar das pessoas, dar-lhes qualidade de vida, e, por outro lado, a intervenção que a arte pode ter neste contexto. Prosa Estéticos é um pouco essa estranheza de pintura num hospital, ou uma exposição num hospital, mas ao mesmo tempo questiona algo tão essencial, que é porque é que eu faço isto enquanto artista, o que é que eu quero dizer com isto, o que é que eu quero fazer com isto, e até onde é que eu vou com isto. Por isso agradecemos à Santa Casa o convite, esperemos que seja apenas uma parte de outros que virão futuramente. A arte veio ao hospital. Pode parecer uma contradição, mas não é. É a maneira como a Misericórdia do Porto encara o cumprimento das obras de misericórdia. De um lado, acompanhar os enfermos e, do outro lado, mostrar a arte. Também é uma obra de misericórdia à cultura. E foi isso que nós fizemos numa parceria muito ativa que temos com a Faculdade de Belas Artes da Universidade do Porto e a Santa Casa da Misericórdia do Porto, na esteira de uma tradição que já tem mais de um século. Começou com António Carneiro, com Aurélio de Sousa e com outros artistas do Porto, e que tem sido também na tradição da misericórdia de mecenas. E por isso para nós é sempre um prazer receber aqui jovens estudantes que podem não só apresentar os seus quadros, como também os poder comercializar e, por que não, ficarem alguns deles no próprio acervo da Misericórdia do Porto. E posso desde já dizer que um deles já entrou para o acervo da Misericórdia do Porto.